Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. Hoje nós vamos jogar pela primeira vez a beta de Call of Duty Vanguard, o novo jogo que tá pra chegar aí no final do ano, que saiu, né, recentemente um trailer absurdo do negócio que me deixou com os olhos sangrando de tão bonito que tá. E é claro que a gente iria testar a versão beta que tá disponível pra todo mundo, só ir lá baixar e jogar. E assim, provavelmente, quando esse jogo sair, nós vamos trazer a campanha, a gameplay. Ele tá um pouquinho salgado, mas se Deus quiser, a gente consegue a graninha e tal pra trazer pra vocês, tá? Vamos lá, espero que vocês gostem do gameplay. Não é um gameplay de um cara que manja de FPS, né? Pai, primeira pessoa. Mas eu espero que vocês gostem, pelo menos a diversão tá valendo, né? Já deixa o seu like aí, se ainda não é inscrito, seja muito bem-vindo e vem comigo! Às vezes um trabalho tem que ser feito. Talvez seja impedir um lunático ou vencer uma guerra. Até mesmo salvar o mundo. É aí que você chama os profissionais. Eles fazem direito. Fazem rápido. Eles fazem de tudo. Porque se tem um trabalho a ser feito, os profissionais é que têm que dar conta. Essa é a batalha de campeões. Mano, brabo, hein? Brabo pra caramba. E olha como tá bonito, velho. Show. Batalha de campeões. Bora. A última equipe em pé vence. Caraca, mano. Ah, isso aqui é pra pegar a arma, é isso? A galera aí. Nossa, tá bonito, hein? Bem-vindos à Batalha de Campeões, amigos. Sua equipe ainda tem muitas vidas. Se perderem todas as vidas, acabou. A última equipe em pé vence. Peguem equipamentos nas estações de compra. Eliminou inimigos, ganhou grana. Fácil. Você também pode pegar dinheiro do chão. Vamos ver, vamos ver. Cara, isso aqui vai ser louco. Olha a galera, mano. Ó o Bazinga. Bazinga, é nóis, hein? Salva o Liu. Carrega o Liu aí, mano. Carrega o Liu aí, Bazinga. A partida começa em 10 segundos. Maluco, é agora, hein? Nossa, cara. Bora, mano. Bora que o bagulho vai ser louco. Essa é a batalha de campeões. Bora, Bazinga, é nóis. Todas as equipes para vencer. Puta, já foi, meu amigo, é isso? Bazinga, é nóis, hein, mano? É nóis. Puta merda, eles também estão atacando. Fui pro saco. Nossa. Tá bom, tá bom. Vamos de novo. Ainda não acabou. Faltam 10 segundos.
Cacete, mano. Caraca, mano! Ah, pelo menos o Bazinga matou 3. Valeu, Bazinga. Eu mal saí do lugar. Caraca, brother. Outra partida, outra equipe, outra chance. Ô, louco, aqui... Caraca, mano! Tomem cuidado, vocês têm menos de 10 vidas. Tá ali, safado. A equipe Charlie foi aniquilada. Boa! Ô, oh, boa, caramba, o cara tá vivo, mano. Foi. É, agora tá morto, safado. Faltam 10 segundos. Empatou, beleza. É. Vou pegar o jeito desse negócio, mano. Vocês vão ver só. Vou, mano. Bazinga, é nóis. Vambora. Opa, opa. Puta merda. Mano, eu tô muito ruim de mira, mano. Não tem auxílio da mira, tá ligado? Vocês têm mais 5 vidas. Faltam 10 segundos. Ô, louco! Velho. Eles roubaram suas vidas. Hora de visitar a estação de compra. Se abasteçam enquanto podem. Meu Deus, cara. Oh, foi mal aí, Bazinga. Eu não fiz nada, velho. Caraca, mano. É difícil, velho. Não tem auxílio de nada, cara. Não tem auxílio de nada. Deus o livre. Mas é da hora, mano. É da hora. Vamos. Olha o cara, mano. Você nem vi, mano. Vida. Faça valer a pena. Só mais uma vida. É tudo ou nada. Puta que pariu. Mano, que arma que é essa que os caras têm, mano? A sua equipe foi eliminada. Respirem um pouco e voltem pra luta. A equipe Job foi pro saco. Caraca, olha, eu matei um cara só. Faltam 10 segundos. Tá, mano, é isso. Vamos ver se agora dá bom, né? Qual é a sua, mano? Tá louco? Tá louco? A partida começa em 10 segundos. Tudo louco no lobby, né, mano? Essa é a batalha de campeões. Acabem com todas as equipes para vencer.
Não! Aê! Faltam 10 segundos. Caceta! Isso! Roubem as vidas deles! Aí, moleque! Vamos! Vamos que vai dar bom! Outra partida, outra equipe, outra chance. Chupa! Ali, ó, ó, ó. Tomei, mano. Ó o bichão, ó, ó. Da hora, da hora, da hora. Vamos pra mais, né? Bom. Ó. Faltam 10 segundos. Ô, os caras também tem um olho, hein, velho. Caraca, mano. O cara tem um olho, velho. Caramba! Não, vamos, mano. Vamos. Ah! Caiu também! Ah, mano! Olha lá! Meu Deus do céu. Tomem cuidado, vocês têm menos de 10 vidas. Puta merda. Faltam 10 segundos. Foi. Isso, roubem as vidas deles. Beleza. Caramba. É a sua chance de se reabastecer. Tá. Beleza. Dez segundos para acabar. Ô, tamo bom, mano. Vamos lá, vamos lá. Porra, o cara ali já, ó. Merda! Olha, o cara já tava lisão que eu tava ali, ó. Tomem cuidado, vocês têm menos de 10 vidas. Ó, o cara passou pra lá, mano. Faltam 10 segundos. Eles roubaram suas vidas. Merda. Mano, só tem um cara aqui, hein? Nesse time. O outro tá desconectado, mano. A equipe Easy foi eliminada. Só tem mais 6 equipes.
Opa, opa! Ai, caceta! A equipe Fox foi destruída. Tá, puto. O cara vem que vem pulando, mano. Olha. Mano, é um cara só, velho. A equipe Hall foi e não volta. Só mais quatro equipes. Tá ficando quente. Vocês têm mais faltam 10 segundos. Malandro. Da hora, mano. Tamo durando. tamo durando. Ruim pra caramba, mas tamo durando. Puta, já mataram meu colega, é isso? Opa, ali. Mano, eu preciso aprender essas manhas desses malucos, mano. Oh, os caras vêm dando rasteira, pulando. Eu fico só andando normal, feito um besta, mano. Vou ir pulando também. Vou assim, ó. Vamos que nem macaco, ó. Vamos pulando. Opa, vamos pulando, vamos pulando. Vocês têm mais 3 vidas. Eles roubaram suas vidas. Nossa, mano. Vamos perder, cara. Maldição. Hora de pegar suprimentos. É, vamos lá. Só mais 10 segundos. Mano, somos o próximo time aí pro saco, velho. Caramba! Foi. Vocês têm só uma vida. Façam valer a pena. Já era. Foi eliminada. Respirem um pouco e voltem pra luta. Faltam 10 segundos. Bom, galera, é isso, mano. Vou ficando por aqui, trazendo só um pouquinho pra vocês verem como é que tá o jogo. E, realmente, aquele gameplay duvidoso, né? Bom, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like de vocês. E, assim que o game sair, com certeza a gente vai estar trazendo a campanha. Porque meu negócio não é multiplayer, velho. Eu gosto de campanha, embora seja bem pequena, geralmente, a campanha desses jogos. Os jogos são voltados mais pra multiplayer e tal. Mas com certeza eu vou trazer, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!